ธอก็เหมือนมีทุกสิ่งเหมือนฉันมีทุกอย่างMeus amores, tudo beleza com vocês? Que é Nidia aqui, sejam todos bem-vindos a mais um canal dessa vez, agora com mais uma review de Between Us, né, Brasil, review do episódio 3. E olha, meus amores, eu gostei desse episódio. Ele trouxe um aprofundamento, uma aproximação maior entre o Win e o Tim. Introduziu de um jeito bem feito, na minha opinião, um novo personagem e um futuro casal. E disso começou a desenvolver um pouco mais aí o mistério por trás dos pesadelos do Tim. Parece que talvez o Kennedy estava certo, né, gente, de que o Tim tinha um irmão aí e que infelizmente esse irmão morreu afogado. A gente vai conversar mais sobre isso no final do vídeo, beleza? Então já vai deixando seu like, se inscreve no canal se você não tá inscrito. Sem mais enrolações, bora com mais uma review de Between Us, review do episódio 3. Então, vamos lá. O episódio se inicia com o Tim jogando basquete ali juntamente com o Bi. Aqui fica claro pra gente que o Win tá evitando de ir ao clube de natação, porque ele está evitando o Win, principalmente depois deles terem transado pela segunda vez. Eu acho que um dos maiores receios do Tim, meus amores, é que ele sente que o Win não costuma levar as coisas a sério, ou melhor, que ele não leva as coisas a sério, principalmente se tratando de relacionamento. E ele ter tomado essa rápida decisão de ter se afastado do Win, ele o fez para se evitar de se machucar ainda mais, já que embora eu sinta que o Tim sabe que o que acontece entre ele e o Win é algo exclusivamente casual, eu não posso deixar de pensar que o nosso querido Tim já está começando a sentir algo mais, gente. O coração dele já acelera e muito perto do Win, sim, já dá aquelas balançadas cabulosas, né? E a gente viu isso nesse episódio, inclusive. Juntamente a toda a ansiedade e insegurança que o Tim já tem, faz com que ele tome essa atitude, né, gente? Ou seja, evitar o Win aí e ficar longe do Win. E pra mim, ele faz isso como uma forma de se autoproteger. E um lado do Tim realmente não quer ver o Win de jeito nenhum, o outro lado dele quer se jogar em cima do Win, né, gente? A gente vê essa dualidade do Tim, um lado dele completamente atraído pelo Win, o outro lado dele bastante confuso aí, que acaba gerando esse afastamento entre eles. Exclusivamente por parte do Tim, né, gente? Porque o Win tá ali em cima, meus amores. Ele não tá deixando o Tim se afastar, não. Ele tá aí em cima. E aí, gente, o que acontece é que o Tim acaba acompanhando o Bi, o Wei e o Si ali na aula dele, né? Lembrando que ele não vai pra sua aula, gente, porque o Win tá esperando ele ali de fora, de frente da faculdade, né, gente? Ele não quer encontrar o Win, portanto, ele vai pra aula com o Wei, o Bi e o Si. Focando no Bi, gente, sem querer, ele acaba atropelando o nosso novo personagem aqui, que é o Prince, né? Eu confesso pra vocês que a trama do Prince e do Bi, ela me surpreendeu bastante, eu vou explicar ela melhor pra vocês aqui agora. Eu teorizei com vocês que pra mim o Bi e o Prince já namoravam, né, gente? Só que eles mantinham o relacionamento em segredo. No entanto, gente, não é bem isso. O que tá acontecendo aqui é que o Bi e o Prince acabaram de se conhecer. O Prince, ele é um ator famoso, né? Ainda não se sabe se o Prince está atuando em um boys love, gente, ou se ele está atuando em um dorama hétero, eu realmente não sei. Eu acredito que, pensando que Between Us é um boys love, pensando que o Pinil pode querer abordar esse assunto, né, em relação à atuação no mundo boys love, eu acho que seria mais interessante pra gente se o Prince fosse ator de um BL, né, gente? Inclusive, poderia dar um drama gigantesco, né? Já teorizando aqui, o Prince vai estar ali com o par dele, mas aí ele vai gostar do Bi, e aí vai dar toda uma confusão ali. O que, que vocês acham? Comenta pra mim. Continuando a falar do Prince e do Bi, né, gente? Pra mim, eles vão ser um casal, sim. E o Bi, meus amores, sentiu um impacto gigantesco, gente. Aquele momento que você olha pra pessoa e você sente seu coração parando na hora, gente. E a forma que o Bi olhava pro Prince quase o tempo inteiro, ela é aquele olhar de boiola. E pra mim, o Bi já tá condenado aí, no bom sentido, claro, a ser um semi-cadelizado do Prince, né, gente? O Prince tá tendo muito problema com essa matéria, né? Porque ele falta bastante, porque ele trabalha muito, né, gente, ele é um ator, ele tava até ali na aula, mas o empresário dele liga pra ele, falando que vai mandar um carro buscar ele, que ele tem algumas gravações pra fazer e tal. E o Bi, mesmo sabendo que o Prince é o cara muito ocupado e o Prince falando pra ele que ele não quer jogar toda a responsabilidade nas costas do Bi, né, ele decide fazer dupla com ele pra fazer o trabalho aí. E a dúvida que eu fiquei aqui é, gente, será que o Prince percebeu que o Bi tá atraído por ele, gente, que o Bi tá interessado nele? Porque a forma que o Bi tava olhando pro Prince, gente, não tem como negar não, gente, boiolagem pura, os olhos praticamente brilhando aí. Como eu falei, além da questão da atuação, eu acredito que o roteiro de Between Us vai dar um espaço aí pra trabalhar aquela questão de um querer manter o relacionamento em segredo e o outro não. Eu acho que a gente pode caminhar com isso aqui, com esse casal. Eu tô bem ansioso pra ver qual que vai ser a dinâmica entre eles. Eu achei os dois atores bem fofinhos e eu shippei o casal. Vocês shipparam Bi e Prince, gente? Comenta aqui pra mim. Ah, antes que vocês me perguntem, Kennedy, quem você acha que é o Semi e quem você acha que é o Uke? Pra mim, meus amores, se fosse só Semi e Uke, né? Já tô respondendo isso aqui, gente, porque todo mundo me pergunta essas coisas. Então vamos lá. Pra mim, o
B é o Semi e o Prince é o Uki, beleza? Mas eu ficaria bastante satisfeito se eles fossem flex. No entanto, gente, eu acho que o casal aqui que tem chance mesmo de ser flex seria o casal Tum e Wan, né, gente? Eu acho que Prince e B é só Semi e Uki, assim como Yin, Ting, Din, Pa. O que vocês acham? Comenta pra mim. Abrindo aqui um espaço agora pra gente comentar o Tu e o Wan, né, gente? O que eu acho que é o nosso casal secundário aqui, que vai ter mais foco além do Yin e do Ting. O Wan acaba desaparecendo um pouquinho ali. Eu senti o Tu meio balançado, gente, que ele realmente sentiu falta do Wan, não só pra jogar com ele, não, gente. Eu realmente acho que o Tu já tá começando a sentir alguma coisa bem pequenininha ali, mas já está, pelo Wan. E aí o Wan comenta que ele foi trabalhar no resort ali. Então, o que o pai do Wan falou pra mãe do Wan aí no episódio anterior, gente, que talvez ia mandar ele para o resort, parece que ele fez isso mesmo, né? Então, e o Wan não tá muito feliz com isso, ele não quer trabalhar aí, né? A gente descobre um pouquinho mais sobre o Wan, né, gente? Ele até comenta que o Wan é rico. O Tum até tenta puxar assunto com o Wan, gente, mas o Wan ainda não está pronto pra passar essas informações para o Tum. Eu entendo o Wan, né, gente? Afinal, ele não conhece o Tum pessoalmente ali. Eles se conheceram conversando num jogo ali, eles praticamente só jogavam, né? Depois que o Tum escutou a discussão do Wan com os pais dele, que o Tum teve um pouquinho mais de acesso, digamos assim, à vida pessoal do Wan, né? A vida fora do meio virtual ali. E pra mim, meus amores, o Tum tá uma mistura de interesse e curiosidade aqui. Eu acho sim que ele já tá começando a sentir alguma coisa pelo Wan. Bem pequeno, como eu falei, mas já está. O Wan, ele me passa muito aquela vibe daquele personagem que é osso duro de roer, que é um personagem extremamente difícil de você conseguir abrir o coração dele, de fazer ele abrir o coração dele pra você. Eu particularmente tô bem ansioso pra conhecer mais o Wan, gente. Ele é um personagem que me intriga bastante. Retornando agora para o núcleo do nosso casal principal, então, gente, o que tá acontecendo aqui é que o Tim fica batendo no peito, falando que o Win não é o pai dele, não é a mãe dele. Basicamente, o que ele tá falando aqui é que ele não vai obedecer o Win, que ele não tem medo do Win, que o Win não manda nele e tals. Falando isso com você, zerão ali para o I, para o B, para o C. No entanto, assim que ele reencontra o Win ali, gente, a gente vê ele de cabeça curvada ali, bem no maior estilo submissão mesmo, completamente dominado pelo Win, né, gente? O Win nem estava falando nada, a gente só estava olhando para o Tim e o Tim estava ali de cabeça baixa. E eu já venho pontuando isso com você, gente, que se tratando do Tim ali, o Win tem uma grande dominância sobre ele. E cada vez mais essa dominância vai expandindo, né? Isso necessariamente não é uma coisa ruim, pelo menos não por agora. E aí vem aquele momento, né, gente? De volta o cão arrependido, inclusive o Pinil colocou um barulho de um cachorro, gente. O Tim com a expressão do gatinho do Shrek, com a expressão de um cachorro que caiu da mudança, gente. O Win é um cara muito firme, né, gente? Porque eu, no lugar do Win ali, gente, eu dava o mundo para o Tim, entendeu? Extremamente fofo. Inclusive, gente, vocês repararam os biquinhos que o Tim fazia aí, gente? O Prey muito fofo. Passou na fila da fofura quantas vezes? Digo mais, gente, eu pelo menos não consigo levar o Tim quando ele está bravo, gente. Porque ele faz um biquinho muito fofo, gente, muito fofo. E sim, Brasil, eu acredito que aqui o Tim tem um pouco de medo do Win, sim, que ele tava tremendo todo aí, com o olhar firme do Win que paira sobre ele nesse momento. Sem dúvida nenhuma, na minha opinião, o Win percebeu que o Tim estava evitando ele. E aí, como o Tim ainda não quer ficar encarando o Win, não quer ficar perto do Win, quer afastar dele, ele decide sair pra beber com o Wei, com o B, com o C. Tem alguns detalhes nessa cena que eu quero passar pra vocês. Primeiro, gente, já está mais do que confirmado aí, se tratando do Win, gente, o Tim só chama ele de Ria Win. Ele não chama ele de Pi Win, como a maioria das pessoas ali chama ele de Ria, gente, porque é algo especial deles, né? E o Win gosta, já até fomentou com o Tim que ele gosta que o Tim chama ele de Ria Win. Portanto, o Tim continua chamando ele assim. Isso é uma forma da gente ter uma conexão a mais entre eles, né, gente? Ter aquela coisa de especial ali. É uma marca desse casal, como eu comentei no review do episódio anterior, mas aqui os amigos do Tim querem saber por que que ele chama o Win de Ria Win, né? E aí, nesse momento, o Tim começa a lembrar um pouco mais da primeira vez deles. Justamente esse momento que o Win manda o Tim chamar ele de Ria Win, e aí, a partir disso, o Tim começou a chamar ele de Ria Win. E aí, eles continuam na agarração ali, e o Pinil fez o que eu até teorizei com vocês, mas acho que ele acabou perdendo um pouco a mão aqui, é mostrar essa cena completa pra gente por meio de flashbacks, né? No entanto, nesse flashback aqui, ele não mostrou muita coisa, né, gente? Eu entendo o que o Pinil tá fazendo aqui. Ele mesmo veio no Twitter comentar que só vai ter cena ENC quando for necessário, que Between Us não tá sendo vendido como uma série ENC e tal. Eu entendo o ponto do Pinil aqui. Eu já expressei a minha opinião pra vocês em relação à primeira cena ENC do Win do Tim. Eu acho que ela tem vários problemas de direção, o que não aconteceu na cena ENC do episódio 2, né, gente? Eu espero que a partir de agora, as cenas ENCs de Between Us seja no nível do
episódio 2, gente. Pneu, tá lá a fórmula, é só fazer, entendeu? É só fazer. E ele decidir mostrar mais dessa cena por meio de flashback, gente, eu acho que é uma escolha interessante, isso acontece na novel também. Vamos ver pra onde que o Pneu vai caminhar com isso aqui. Será que ele pretende mostrar alguma coisa mais quente, gente? O que, que vocês acham aí? Se vocês me perguntarem o que eu acho que essa cena tava indicando aqui, né, olhando o lado perverso, malicioso aqui, com a mente poluída, Brasil, na minha opinião, isso seria o Tim se preparando pra dar aquela mamada no Win, né, gente? Porque o Win tava olhando para o Trim com aquele olhar de que eu quero que você me chupe, né, Brasil? Pelo menos na minha opinião. O que, que vocês acham aí? Comenta pra mim. E o Tim começa a beber bastante ali, principalmente que ele vai se perdendo ali pela ansiedade dele, pela insegurança dele, e aqui um novo fator, gente, os ciúmes, porque ele sente sim ciúmes do Win. O A, o B e o C comentam que o Win é muito popular com as garotas e tals. O Tim até pergunta para os amigos dele que tipo de pessoa que eles acham que o Win é. O Tim, pra mim, ele não consegue confiar no Win, que o Win vai levar esse relacionamento a sério, que ele está levando esse relacionamento a sério. E vamos falar a verdade, gente, não é um relacionamento a sério, gente. Isso aqui é puramente casual. Claro que a gente vê o sentimento surgindo tanto no Win quanto no Tim, muito mais no Tim. Mas entrando na cabeça do Win, gente, eu particularmente não consigo ver ele disposto a ter algo a sério com o Tim. Pelo menos não agora. Quando eles estão saindo do baile, eles se deparam ali com o Win, né? E aí o A, o B e o C se assustam, gente. E eles estão carregando o Tim ali, que tá caindo de bêbado. E simplesmente solta o garoto e o garoto cai de cabeça no chão. Oh, meus amores, me desculpa, gente, mas eu ri tanto dessa cena, gente, a expressão do Play foi muito sensacional. E eu vou falar pra vocês, gente, o Galo veio aí, o Tim caiu igual bosta, gente, coitado. Fala para o Tim e para os amigos dele ali que ele assume daqui, né, então ele que vai cuidar do Tim. O A, o B e o C saem de cena. E o Win basicamente deixa claro para o Tim que o Tim não precisa ficar evitando ele, que tá tudo bem entre eles. E ele assume estar preocupado com o Tim, o que causa um gay panic no Tim, né, gente. Inclusive dá aquela palpitação ali no coração dele e nosso também, né, gente? Porque o Win, quando ele vai falar com o Tim, ele começa a flertar muito, gente. Ele sempre aproxima muito o rosto, sempre olhando o Tim com aquele olhar flertador, dominante, sedutor. O Win, gente, é irresistível. Eu já falei isso pra vocês e ele sabe que ele é irresistível. Ele sabe bem o poder que ele tem sobre o Tim. Ele sabe bem o como ser sexy, o como usar a beleza dele a favor dele, gente. O homem manda muito bem nas artes das seduções, pelo menos na minha opinião. E aí, gente, o que acontece aqui é que o Tim fala que o Win não devia se preocupar com ele, e o Win fala, o que que eu tenho que ser pra eu poder me preocupar com você, né, gente? O Win querendo entrar aí no campo do namoro, Brasil? Não, meus amores, não, vou iludir vocês não, o Win não quer entrar no campo do namoro ainda não. E aqui eu tive a impressão de que o Win ia beijar o Tim nesse momento, né, a gente vê aquela tensão ficando firme entre eles mais uma vez. No entanto, o Tim acaba se afastando dele ali, o Win leva o Tim para o dormitório dele e começa a cuidar dele. E por conta da alta quantidade de álcool que o Tim ingeriu ali, ele acaba adormecendo, e bem rápido, né, gente, ele cai na cama e adormece. Não julgo, meus amores. Quem já ficou bêbado, mas bêbado mesmo, você conseguir nem abrir os olhos, é exatamente isso aí que acontece, né, gente? Isso aconteceu com o Kennedy, mas enfim. Ao o Tim adormecer, os pesadelos começam a dominar ele mais uma vez. O Tim começa a parar praticamente de respirar aqui. Ele fica gritando socorro e tal. O Win rapidamente tenta acordar o Tim. Ele consegue, né, gente? Ele consegue confortar o Win ali. Aqui nesse episódio ficou claro pra gente que o Win é o porto seguro do Tim. Falando um pouquinho agora do Parm e do Din, o Parm começou a fazer a sobremesa aí que ele fazia para o Din lá em Until You Meet Again. Lembrando, gente, que a ideia dessa sobremesa, ela vem do Korn e do Win. O Win fazia a sobremesa para o Korn, como o Win reencarnou no Parm, o Parm faz essa sobremesa para o Din. As cenas que envolvem essa sobremesa em Until You Meet Again, elas são bem intensas, né, gente? Inclusive, tem uma, gente, que o Din tá comendo a sobremesa enquanto ele tá comendo o Parm ao mesmo tempo com os olhos, que deixa qualquer um bem arrepiado. Vou colocar na tela pra vocês aí agora. A relação romântica do Parm e do Din tá avançando, né, gente? É que eles já estão começando a sair juntos. Quanto ao nosso trio de amizade maravilhoso, né, gente, que é a Manal, o Parm e o Tim, eu gosto bastante das cenas dele. Eu tô gostando do espaço que Between Us The Seal está dando pra desenvolver as amizades, né, gente, o Tim com o Parm e o Win com o Din. Algo que eu senti falta em Until You Meet Again. E aí o que acontece, gente, é que como os pesadelos voltou a dominar ali a cabeça do Tim, ele não tá conseguindo dormir, né, gente? Isso faz com que o corpo dele fique extremamente cansado e o desempenho dele na natação cai bastante, né? E cai ao ponto do Din reparar isso e falar com o Tim, né? Perguntar pra ele o que que tá acontecendo, que o desempenho dele tá muito abaixo do que costuma ser. Também fica claro pra gente nesse episódio que vai ocorrer uma seleção aí, né, gente? Tá todo mundo colocando as fichas aí no Tim. Afinal, é um aluno
que tem bolsa por conta da natação. Se tratando dos novos membros, acredito que ele seja o melhor nadador, né, gente? Inclusive, quando teve a primeira seleção, ele ganhou em primeiro lugar, não foi? E o Wink já presenciou o Tim tendo pesadelos aí, né, gente? Percebe que tem alguma coisa errada com o Tim e ele decide tentar ajudar ele, né? Eu quero comentar com vocês primeiro esse momento que o Wink encontra o Tim ali no supermercado, né? O Tim comprando batata Lay's, que é o alimento favorito do Tim depois das comidas do Parme, tá, gente? Porque ninguém supera as comidas do Parme, palavra do Tim, não minhas. E aí o Wink toca carinhosamente nas bochechas do Tim, até comenta a questão das olheiras ali, que não tem como esconder, né, gente? O Tim realmente não está conseguindo dormir porque ele tem pesadelo toda noite. E sim, gente, pra mim o Tim tem medo de dormir sim, afinal ele sabe que se ele dormir, ele tem esse pesadelo. E imagina o sofrimento, a agonia, a dor de ficar revivendo a coisa mais traumática da sua vida todas as noites, gente. De jeito nenhum eu julgo o Tim por ele não conseguir dormir. E a gente fica muito feliz aí, de coração quentinho, que ele achou o seu porto seguro, né, gente? Que somente do lado do Win que ele consegue ter um sono tranquilo. Esse episódio deixou isso muito bem estabelecido. Eu acho que é algo que eles vão aprofundar um pouco mais no próximo episódio. Eles estão ali no vestiário, o Win simplesmente fala com uma voz mandão, autoritária, que eu fiquei toda arrepiada ali, para o Tim ir dormir no dormitório dele. O Tim fica sem reação, né, gente? De primeiro momento ele pensa que eles vão fazer arte marapelado. O Win dá uma aproximada dele ali, gente, que dá a entender que não é exatamente isso que ele quer. Mais um lado dele quer isso sim, o que eu não me surpreenderia, gente, afinal o Win está extremamente atraído pelo Tim, não é surpresa pra ninguém ele querer foder o Tim o tempo inteiro. Mas aí ele explica para o Tim que não é bem isso, né, gente? Mesmo que seja um pouco disso sim, gente, ninguém vai tirar isso de mim, o Win está extremamente atraído pelo Tim sim. E a forma que o Win estava cuidando do Tim, mas sem deixar explicitamente claro que ele está cuidando do Tim, que ele está se importando com o Tim, foi muito fofo, gente. As expressões que o Bom fazia, sensacionais também. Os dois estão mandando muito na atuação. O Pren deu um show de atuação nesse episódio, gente. Me arrepiei inteirinho, chorei horrores com as cenas do Tim tendo pesadelo, gente. Realmente o Pren mandou muito bem, um monstro de atuação. E aqui as coisas funcionaram da seguinte maneira, gente. O Win mandou, o Tim obedeceu e tá tudo certo, Brasil. Tá tudo bem, é sobre isso, entendeu? E aí o Tim vai ali para o quarto do Win. A gente vê o Tim bem tímido aqui, né, gente, não sabendo exatamente como se comportar. O Win chama ele ali pra cama e os dois acabam adormecendo juntos. O Tim até pensa em colocar um travesseiro entre eles ali, só que não é isso que o Win quer, né, gente? O Win fala para o Tim chegar mais perto ali, que eles já viram muito mais um do outro, né? Já viram tudo do outro, inclusive que o Tim não precisa ser tímido com ele, né? Mas a gente sabe que isso tá na personalidade do Tim, né, gente? Ele é tímido, principalmente quando se trata do Win. Quando o Tim dorme, gente, ele tem um pesadelo ali com o irmão dele se afogando, né? Eu interpretei da seguinte maneira, gente. O Tim e o Tom, que na minha opinião é o irmão mais velho do Tim, né, gente? Pela diferença de altura ali, pela diferença de caracterização facial, dá a entender que o Tom, ele é o mais velho, né, gente? Também, meus amores, vamos falar os fatos aqui. O Tom é o mais velho porque o Tim chama ele de Piton, beleza? Não tem discussão. Mas enfim, o que acontece é que o Tim quer muito nadar ali e ele convence o Tom a levar ele numa piscina pública ali que já se encontrava fechada, né? E o Tom comenta que eles nem vão nadar muito e aí os dois pulam ali na água e o Tim teve alguma cãibra ou algo parecido e ele começou a se afogar. Algo sobre essa cena, gente, é que o Tim comenta que os dois sabiam nadar. O que? Ele poderia estar mentindo ou ele poderia estar, tipo, exagerando, né, gente? Tipo, ah, sei nadar, mas não sei nadar, né, gente? Exagero de criança, a gente sabe como é. Focando na questão do afogamento, gente, pra mim, o Tom tentou salvar o Tim, só que o Tim tá se debatendo desesperado ali. Quem se afogou sabe bem qual é essa sensação, né, gente? A gente fica batendo desesperado, não sabe o que tá acontecendo, não consegue abrir os olhos, sente como se você estivesse morrendo. É um desespero muito grande, gente, e que eu acho que aconteceu aqui é que o Tom tentou salvar o Tim, mas ele não conseguiu se salvar, né, gente? Ou seja, ele conseguiu salvar o Tim, mas ele acabou afogando, né, Brasil? Eu acho sim que tem chances do Tom estar morto, inclusive esse ser um dos motivos que o Tim evita de falar que ele tem irmão. Sem dúvida nenhuma, a culpa corrói ele, né, gente? Tanto que ele tem pesadelo todas as vezes, e eu tô ansioso pra saber mais sobre essa história, gente. Eu sinto que em Between Us The Series, a Lazy Ship deu um aprofundamento ainda maior para o trauma do Tim, o que eu acharia bem interessante, gente. Quero saber mais. Teorizei com vocês no review do episódio de Turo, disse que tinha pouca chance de acontecer na série, mas parece que vai acontecer mesmo, né, gente? Kennedy Oráculo esse ano tá dominando o Brasil. Esse ano eu tô que tô, hein? E aí o Win acorda com os gritos do Tim ali. Ele tenta acordar o Tim, ele não consegue, né, gente? Mas ele consegue confortar o Tim aqui. Ele coloca o Tim nos braços dele, fala que ele tá ali, que tá tudo bem. E o Tim consegue voltar a dormir tranquilamente, né? Os pesadelos não assombram ele mais. Ao o Tim acordar na manhã seguinte, gente, o Win é a própria aranha loura comedora de homens. Bem grudado, mas igual cola mesmo ali no corpo do Tim, né, gente? Com perna por cima e braço por cima,
bem aquele estilo de namoradinhos que namoram. O Tim fica tentando se libertar sem sucesso, né, gente? Porque o Win não quer soltar ele ali. Só que aí o Tim acaba chutando o Win pra fora da cama, gente. Eu ri nesse momento também, gente. Tadinho do Win, gente. Tadinho do Tim lá no começo, quando eles deixam ele cair igual bosta também. Mas eu não consigo não rir, meu amor. Comenta aí pra mim se vocês riram. Eu tava dando gargalhada. Brasil não tem jeito, gente. Isso eu. E aí, meus amores, veio a cena mais fofa do episódio, que é o Tim, do jeito dele, todo tímido ali, tentando agradecer o Win pelo Win ter deixado o Tim dormir com ele, né? Pelo Win conseguir acalmar ele e ser o seu porto seguro, né, gente? A gente vê que quando o Tim dorme com o Win, ele não tem pesadelos, né? Ele vai agradecer o Win pergunta por que que o Tim tá agradecendo. Aqui o Win dá aquela flertadinha básica com o Tim, que a gente já está acostumado e que a gente adora, inclusive, né? Que ele pode fazer quantas vezes ele quiser, que eu tô aqui pra isso, entendeu? E aí o Tim responde, eu só quero te agradecer mesmo, e ele dá um selinho todo fofo, todo tímido no Win, gente. A cena mais fofa de Between Us até hoje, na minha opinião, é esse selinho que o Tim deu no Win, gente. Muito fofo, gente. E o sorrisinho que ele fica tentando esconder depois, mas aí na hora que o Win sai de cena ali, ele não consegue esconder a felicidade, o sorrisinho dele ali. Ele todo boiolinho apaixonado, gente. Isso aqui é a definição de amor à primeira vista, meus amores. Muito fofo, gente. O Tim é muito fofo, Brasil. Eles explodiram o fofômetro nesse momento sem dó nenhuma, e eles podem fazer isso, que é isso mesmo. Quantas vezes eles quiserem, que a gente vai querer mais. A gente quer bis, inclusive. Que cena fofa, meus amores. Meu coração ficou quentinho nesse momento e nessa cena bastante encantadora que o episódio 3 termina. E agora eu quero saber de vocês. Vocês gostaram do episódio 3? Não gostaram? Concordam com o que eu falei? Discorda completamente? Tem outras teorias? Comenta aqui pra mim e bora discutir. Porque agora, como sempre, eu ia comentar a preview do próximo episódio, né, gente? O episódio 4 de Between Us. Mas em respeito, quem não quer spoiler do próximo episódio, deixa o seu like, se inscreve no canal se você tá inscrito. Bem, ó, pra você que ficou comigo, bora comentar a preview do episódio 4 de Between Us The Series, então vamos lá. A impressão que eu tive do episódio 4, gente, é que ele vai ser o episódio mais dramático de Between Us até agora. E eu não preciso nem dizer que eu estou extremamente ansioso por ele, gente. Que venha o drama. Eu vou chorar pra cacete, mais que eu já tô chorando? Sim, mas não importa, que venha o drama. A preview mostra pra gente que o Tim vai continuar pedindo pra dormir com o Win, né, gente? Que somente com o Win ali, que ele consegue dormir de um jeito tranquilo. E eles vão continuar dormindo juntos aí, principalmente por conta que a seleção tá chegando e tal. Também acho que a questão deles estarem dormindo juntos ali vai aproximar bastante eles, né? Porque eles vão passar a noite juntos ali. E pelo menos a série deu a entender isso pra gente. E o Win fala para o Tim aqui que ele pode dormir com ele quantas vezes ele quiser, quando ele quiser. A gente vê os dois abraçados dormindo juntos, né? E eu espero que esse abraço aqui venha da iniciativa do Tim. Eu acho que ficaria muito mais fofo e bem mais romântico. E aí, se eu não me engano, é o Tim ou o Din comenta para o Win que o Tim é especial pra ele, né? Ele é o único calor ali que o Win dá atenção, né? Que o Win adora, inclusive. No próximo corte, a gente vê o Win dando uma carona para o Tim, igual o Tim já deu uma carona pra ele, vocês lembram? E aí depois a gente vê o Win conversando com o Din e o Din basicamente falando para o Win, para ele não iludir o Tim, né, gente? Se ele não for levar essa relação a sério, pra ele parar por aqui, pra ele não iludir o Tim. Rapidamente entra um corte do Win e do Tim sorrindo muito um para o outro, né? Eu acredito que aqui os dois estão vendo o filme juntos. E aí depois mostra o Win falando com o Din, provavelmente, falando que ele não queria deixar as coisas assim. E o Tim vai escutar essa conversa, né, gente? Mas eu acho que ele não vai acabar escutando a conversa toda, ele deve pegar só uma parte. E acredito que ele pode interpretar de um jeito certo e de um jeito errado o Win, porque aqui eu tive várias interpretações. Uma delas, gente, é que eu acho que o Tim pode pensar que o Win não quer nada sério com ele. E que pode ser que ele esteja pensando que já ficou sério, né, gente? Mas na cabeça do Win, gente, pra mim ele encara tudo como muito casual ainda. Claro que ele vai se apaixonar pelo Tim, gente, mas até aí a gente tem um longo caminho, né? Eu não acho que o Win já está apaixonado pelo Tim. Pode ser que ele esteja começando a gostar de leve dele ali, mas já sentir na mesma força o que o Tim já tá sentindo, né, gente? Porque na minha opinião, quem já está começando a se apaixonar, quem já está começando a gostar muito do outro, é justamente o Tim. O Win não sente isso ainda, e eu acredito que ele nem sente pronto pra sentir isso ainda, né? E eu acho que isso pode acabar dando uma afastada dos dois, porque o Tim pode interpretar errado também de que o Win tava falando isso com o Din, que é o que ele sentia de primeiro momento, só que agora ele sente que ele quer tornar algo especial com o Tim, né, gente? É o que eu falei pra vocês, eu acho que ele ainda não está pronto, mas pode ser que a gente já tenha essa virada do personagem aí, já no episódio 4, né? Eu acho difícil, mas existe essa possibilidade. E outra coisa que o Tim pode pensar aqui é que o Win não vai levar ele a sério, não importa quanto tempo eles fiquem juntos ali, né? Ou seja, ele ter zero expectativa de que o relacionamento dele com o Win vai evoluir pra algo além do casual, né, gente? Que eles vão entrar no campo do namoro
aí, o Tim pode não ter essas expectativas, não. E pode ser, gente, que ele evite de ter essas expectativas para se autoproteger, né? Como eu falei, várias interpretações, tô ansioso para saber para onde que o estúdio WhatsApp vai caminhar aqui. Eu acho que eles podem passar por vários caminhos de jeitos diferentes. Enfim, gente, aqui tem muita coisa para eles fazerem, né? Eu acho que no momento eles estão fazendo uma construção muito boa do casal. Ansioso, pessoal de 4 de Between Us. E agora eu quero saber de vocês. Vocês estão ansiosos? Não estão? Comenta aqui pra mim e bora discutir. E espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou do vídeo, por favor, não esqueça de deixar o seu like no vídeo e do canal. Assista as suas canais que eu na descrição do vídeo. Mas se me acompanhar lá no Instagram pra ter uma de um pouco maior comigo, saber as novidades do mundo Boys Love. Se você é novo no canal e gostou do que viu no papel dos conteúdos, não esqueça de se inscrever. Se você puder, considere se tornar membro do canal e obter vários benefícios. Para mais informações, acesse a descrição do vídeo. Não se esqueça, Brasil, que ontem saiu o meu vídeo comentando o GMMTV 2023 com diversas novidades do mundo Boys Love. Eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Amanhã, gente, provavelmente deve sair aí a review do episódio final de Love in the Air, beleza? E essa semana a gente também tem um vídeo de Elite aí pra sair pra vocês. Essa semaninha tá agitada, Brasil. Espero conseguir entregar todos os itens que eu pretendi pra vocês essa semana, beleza? Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos. Até a próxima, meu amigo. Beijão. Bye, bye.